Meu nome é Kurtikti João Kakuré Harachari. Kurtikti é devido ao meu padrinho que colocou o meu nome, né? Ele pintava o rosto, então isso virou um símbolo dele mesmo. Então, né? Então ele colocou o meu nome disso, né? Rosto preto. Tenho 23 anos, faço na faculdade de Letras Português, né? E eu entrei em 2022, né? Estou no segundo período da faculdade. Né? E hoje meu intuito mais é vir, né, para a faculdade mesmo, né? E aprender, né, como é que eu posso estar lecionando dentro da minha própria aldeia, ajudando a minha própria comunidade, né? Tanto falar o português, né, brasileiro, bem, enquanto a minha própria língua, né, minha própria linguagem mesmo, né, falada dentro da aldeia, né, que hoje é muito fraca, né, hoje são só alguns que falam, né, e assim, muitos falam, né, não, poucos falam, né, e muitos entendem, né? Mas só que não consegue dar a resposta apropriada, né? Só entendem mesmo e respondem no português. Então meu intuito é esse, né? De vir para a faculdade mesmo e aprender, né? Saber relacionar e facilitar, né? Facilitar a minha própria língua, né? Passada, né? Para poder passar em geração em geração, né? Ser passado dentro da escola. Sobre o território, né? Sobre essa trajetória, para até chegar aqui nesse território que nós estamos hoje, ocorreu por um processo de divisão, né, anteriormente. Não de divisão por conta de questões de briga, política, essas coisas, mas sim porque antigamente os nossos passados, eles tinham uns pajé, né, que era o líder religioso desse povo, do nosso grupo, né, que hoje está aqui. E quando ele faleceu, ele falou que um outro igual ele não ia ter mais, né? E aí ele disse que era para o povo daquela época viver da forma que eles achassem melhor, né? Mas enfim, como não existe grupo sem liderança, né? Não existe grupo, porque se não tiver liderança, eles acabam dispersando mesmo. Foi o que aconteceu com o nosso povo na época, né? Naquele tempo. Tanto é que quando a gente perde a liderança naquele tempo, aí o grupo começa a se dispersar. Um vai para o estado do Tocantins, outro para o Maranhão, né? Então, nessa trajetória, alguns chegaram até no estado do Pará, né? E outros foram para o Mato Grosso. Até chegar aqui na TI Nova Jacundá já foi em 1996. Foi o período que esse grupo já chegou até aqui, né? Nesse território. Araí, me fala um pouco dos teus desafios dentro da universidade, como tu já é quase uma concluente no curso. Me diz como foi essa trajetória. Meu nome é Araí Lopes Guarani. Eu comecei, né, o meu curso em 2018. Quando foi para mim começar, foi muito difícil, porque eu fui a primeira Guarani, né, daqui da minha comunidade a começar o curso. E também, além disso, eu sou mulher, né? E como mulher foi bem difícil para mim. Quando eu falei para minha mãe, eu quero fazer psicologia, e ela logo já bateu o pé dizendo que não, porque eu era muito nova ainda e eu sou mulher também. E na rua as coisas não é fácil, igual na aldeia. É muito perigoso, tem muita violência. Fora isso, tinha um preconceito dentro da faculdade. E tem as dificuldades também, porque a gente não tem
uma condição financeira boa, né? Pra gente dizer que é uma condição financeira a gente não tinha. Mas mesmo assim, eu fui falei para ela, né, que eu queria tentar. A pessoa que precisa de entrar numa universidade, mas que precisa ter um atendimento psicológico, né? Porque a partir daí começa a ter uma pressão bastante, né? E é uma coisa que é, para nós, ele é muito crítico. E talvez não é do conhecimento de quem está lá dentro da universidade, né? Porque só vai ter o conhecimento se caso, né, se a gente for em cima procurar e mostrar. Né, e eu acho que falta essa parte aí, né, nessa parte aí da parte psicológica, porque muitos dos nossos jovens hoje têm essas dificuldades, né, de ansiedade, depressão, e quando vai para lá ainda depara com certos preconceitos, né, questão do racismo. Então tudo isso vai fazendo com que esse menino de hoje passe por situação complicada. Que a universidade deveria melhorar nessa questão da entrada dos indígenas dentro da universidade? Bom, não, eu acho que no meu ver, eu acho que deveria ter mais, assim, um encontro mais, né, de nós, povos indígenas, dentro da faculdade. Eu vejo que a gente não tem aquele encontro, tem pouco encontro da gente dentro da faculdade. E quando a gente se vê nos corredores da faculdade, é bem rápido. Tipo, oi, boa tarde, já tô indo, tchau. É aquela correria, então não tem aquele diálogo entre nós, povos indígenas. Então, acho que deveria ter mais esse diálogo entre nós dentro da faculdade. Ter mais evento que envolva nós indígenas. Meu sentimento hoje de estar quase concluindo o curso é uma coisa muito gratificante. De saber que eu comecei e eu vou terminar, né? De colocar, pensar isso na mente, na cabeça. Eu comecei lá atrás, agora eu estou concluindo. Daqui eu quero continuar. Eu nunca pensei assim, não, eu terminei minha graduação e pronto, eu já vou parar por aqui, né? O meu pensamento é ir mais à frente ainda. Enquanto eu puder, enquanto eu estiver com saúde, enquanto eu puder, eu quero ir continuar. Fazer uma pós-graduação, um mestrado e assim por diante. Todo dia tu faz essa rota, Paulinho? Todo dia. Não tem jeito pra gente pegar. A gente passa, pegar o ônibus ali, se a gente perder o ônibus, a gente tem que sair correndo pra cozinha. Não, E aí, Joane, é sempre esse aperto todo dia para ir para a faculdade? Todo dia é isso, para ir para voltar, independente do horário, tipo, o das 7h20 sempre vem lotado, das 5 também, a mesma coisa. Raramente a gente encontra uma cadeira para sentar, fora quando atrasa, né, porque sabe que o transporte público é muito caótico. Esta é a Unifesp, a Universidade Federal do Sul e Sudeste do Pará. Hoje, 185 indígenas de diferentes etnias estão cursando a universidade. Desde que o processo seletivo específico foi implantado em 2010, mais de 240 indígenas entraram na universidade, mas apenas 31 conseguiram se formar no período.
E aí, Jane, conta mais um pouquinho assim sobre essa luta que a gente já viu que logo no começo, logo no início do dia, tu já enfrenta aquele coletivo. E agora tem que encarar mais esse sol. Além dessa questão do transporte público, né, que eu falei que é uma situação bem precária já, a gente também enfrentou algumas dificuldades para poder ter o subsídio com valor diferencial dentro do RU, né, que é lá para onde a gente está indo agora, porque antes estava um valor de 3 e pouco, se eu não me engano. Aí a gente, depois de muita luta, conseguimos baixar para R$ 2 para as pessoas de baixa renda e indígenas e quilombolas. Infelizmente é uma alimentação que ela não é, como é que eu posso dizer, que não é a realidade que a gente, daquilo que a gente se alimenta dentro das nossas comunidades, né? É uma alimentação, às vezes a gente chega e olha e vê assim, nossa, não sei nem o que eu estou comendo, e tipo, é algo que a gente não está acostumado, porque a gente sabe que nós temos as nossas alimentações tradicionais, e a gente chega nesse espaço e ter que se adequar a tudo isso também é muito complicado, é muito difícil. E tudo que a gente tem enfrentado hoje é para que realmente a universidade venha se adequar aos nossos costumes e tradições, né? É, pelo menos se adequar na alimentação, incluir as atividades culturais das comunidades mais próximas dentro do calendário acadêmico, para que a gente não seja prejudicado quando ter que sair da universidade para participar de eventos fora da universidade em si, né? Então, um dos objetivos do meu projeto é sempre pensando no futuro, né? Dos meus filhos, do meu neto, dos meus amigos, da minha comunidade, com relação ao desenvolvimento. Quando o nosso pessoal veio para o primeiro contato, o SPI trouxe meu pessoal, não preparou um ambiente para esses impactos que iriam surgir. Ter alguns impactos bons, os impactos ruins, como os empreendimentos. O bom é da questão da educação, mas também é o impacto. É muito difícil para chegar um psicólogo dentro da comunidade indígena. Principalmente dos brancos. Quando chega numa comunidade, para o trabalho deles, eles fazem muito rápido. A gente nem sente que trabalho que estão fazendo dentro de uma comunidade. Eles chegam com 15 minutos e já querem voltar para a cidade. Mas é por isso que hoje em dia a gente escolheu para ser psicólogo, para a gente trabalhar com o nosso povo, com nossa etnia dentro da comunidade indígena. E a tendência é que um dia, eu como cacique, quero estar em vida ainda para está rodeado de assessores indígenas, seja ele advogado, antropólogo, agrônomo, pedagogo, enfim. Quero estar tá cercado de as minhas lideranças formal, né? Liderança com conhecimento formal. Essa é a minha ideia, por isso que eu corri atrás da universidade. Quer dizer, fui lá com o reitor para conseguir da universidade esse conhecimento formal, para desenvolver e buscar totalmente a autonomia. Às vezes a pessoa se estuda, acha que já sabe tudo e vem, acha que é superior a nós. Não vai ser, e nunca. Por quê? Porque na universidade é teoria. Aqui dentro é prática.
Estamos indo hoje para a aldeia Sororó, do povo Aikewar. Chegando lá, vamos ouvir os universitários. Vai ouvir um pouco dos relatos deles sobre a vivência dentro da universidade. Ver quais são as dificuldades que eles estão passando. A gente vai ouvir também o que eles têm, né, de ideias para melhorias deles dentro da universidade. Porque a gente sabe que a universidade hoje é muito importante para nós povos indígenas, onde a gente busca os conhecimentos para a segurança dos nossos direitos e territórios. Então, meus maiores desafios, não só os meus, mas como de todo o povo indígena, dentro da universidade, é uma moradia estudantil, onde, na verdade, a gente ainda não tem. Cotas também, que não são todos que têm, porque é muito difícil nos manter, porque a gente sai daqui do nosso território e vamos para a cidade. Então isso é muito dificultoso. Eu mesmo, por exemplo, eu tenho filhos pequenos que eu tenho que deixar com a minha família, e ainda bem que eles olham os meus meninos, porque tem muitos que ainda tem que pagar, né? Para estar olhando, cuidando, para estar estudando. Tu convivendo com outras culturas, já recebeu algum tipo de preconceito ou algo do tipo? Muita. A verdade, estar dentro da universidade é todo dia um desafio. Não só para o mesmo povo do campo, não só olhar para o povo do campo, mas também de outras áreas, que é bastante preconceituosa, muito preconceituosa. Já ouviu, assim, né, já presenciou alguma, assim, algum fato que te deixou assim, meio triste com a situação? Muito sim. Primeiramente, que me deixou triste foi que eu não iria conseguir cursar a universidade, porque eu não tinha como, no tempo ainda não tinha bolsa. Ia ser muito difícil, era para mim sair, era porque eu era indígena, meu lugar não era ali também, na universidade. Então, são várias palavras que machucam, muito. E diante disso, já pensou em desistir? Um dia chegou assim, não vou mais para a universidade, porque... Teve muitas vezes que sim, mas devido à conversa com os meus amigos de classe e tudo, aí eles me deram bastante força, muito conselho, bastante conselho. Então eu estou lá dentro e vou ficar até o final. E além dos teus amigos te aconselhar, o que te mais motiva a continuar a cursar? Levar o nome do meu povo, fazer a história do meu povo lá dentro e ter o reconhecimento. E quando sair da universidade, pretende fazer o que depois de formada? Quando sair da universidade, eu pretendo voltar do meu povo, passar o conhecimento que eu tive lá, tanto para nós jovens, porque a gente sempre fala assim, a gente não pode falar só de nós jovens sem deixar a nossa ancestralidade para trás, porque isso vem tudo de um ensinamento. Tudo é conhecimento. Tanto eu passando para lá o nosso conhecimento, quanto passando o conhecimento de lá para cá. E que tu acha assim que alguma solução que tu tem em mente assim que pode melhorar e até fazer com que o jovem chegue lá e permaneça na universidade? A solução mesmo é que a universidade ajude bastante, tanto na questão mental, porque isso tem que ser falado. A gente não pode esquecer sobre isso, só porque o racismo ele é muito grande, o preconceito também é muito grande. Sem cotas, sem nada, não adianta. A gente não vai para a cidade para passar fome. A gente não pode ser assim. Então a universidade ela tem que ajudar. Tá
me fala um pouco das problemáticas da TI Sororó. Nós hoje, comunidade indígena, independente de governo ou alguma coisa, a gente tem sempre uma dificuldade a atravessar e poder conquistar nesse espaço que, diante da lei, a gente já deveria estar mais avançado. Nossas comunidades deveriam estar mais contempladas dentro das políticas públicas, né? Então, hoje a questão da educação nossa, principalmente falo em termos da minha comunidade, nós não temos acesso ainda totalmente aos ensinos. E qual, como tu vê a importância dos universitários para a tua comunidade? Quando a gente veio a acessar a universidade, a gente sentiu a dificuldade, porque nós estávamos aqui na nossa comunidade e eu tive que estudar em Marabá, um exemplo, né? Estudei em Marabá e não tive a condição de continuar, né? Porque isso para nós hoje se torna uma coisa tão importante, essa questão dos universitários indígenas, mas tendo a garantia dos seus direitos dentro da própria universidade, né? Pelo processo, não sei o que estava acontecendo de mudança de instituição, assim, eu acho que estavam desmembrando uma instituição da outra, a gente passou por um processo difícil, que foi aí que eu tive que retornar à aldeia por questão financeira, né? Nosso pessoal não teve a estrutura para nós ficar ali em Marabá. E hoje, minha irmã tem essa condição, está tendo essa condição de ir, mas eu sei que com todo o trabalho, dificuldade, né? Ela enfrenta de fato essa luta, porque ela vê também a nossa realidade e precisa. Você teria alguma ideia ou algum pensamento assim que possa melhorar a questão do universitário para não ter mais essa evasão, né? Que você foi um que teve que desistir, por força maior. Você tem alguma ideia de como está solucionando esse problema? Olha, eu, dentro dessa questão universitária, que para nós, principalmente o povo Aikewara, é importantíssimo a gente poder estar, de fato, nos espaços onde nós devemos estar e garantidos, né? Primeiramente, é necessário ouvir a comunidade, as especificidades de cada povo, né? Porque quando a gente ouve só uma especificidade de um povo, às vezes não é a mesma realidade de outro povo. E acaba que acaba trazendo um impacto para aquela determinada comunidade. Primeiramente, ouvir. Segundamente, poder a universidade dar mais condição para aqueles alunos que estão lá na universidade, que estão na cidade, que estão sofrendo um processo de impacto, porque ele, querendo ou não, ele faz falta na comunidade, mas ele tem que estar ali naquela missão para poder ajudar a comunidade futuramente. Então, ter um espaço adequado para comportar ali, para poder abrigar nossos indígenas que estão lá na cidade, poder também criar bolsas que sejam de fato, que vejam a nossa especificidade, que vê essa distância de comunidade, da comunidade até a universidade, né? Que não seja uma coisa generalizada, como se fosse uma coisa que impactua todos, então a gente estabelece critério, um único critério ali, que pudesse ver de fato a realidade indígena, né? A distância, aquela questão cultural nossa, que ele precisa estar indo estudar, mas ele precisa também estar dentro da comunidade para ele não perder totalmente a cultura, para ele não poder ficar só lá na cidade ou desenvolvendo trabalhos universitários, mas ele tem que fortalecer, ali é a fonte dele, né? É a fonte do aluno indígena, é a sua comunidade, sua tradição.